fai ribrezzo. Sì! Instrument, guitar, the beat, bossa nova. Lá fora o mundo ainda se torce para encarar a equação, pura invenção, dança da moda. A bossa nova é foda. Sua mãe é judia, seu pai é árabe, você nasceu na Síria, viveu em Paris, morou em Nova York. O que que te chocou com essa mania de música brasileira? Eu peguei o barco, o navio, para ir para a Argentina. Quando o navio parou por aqui, eu pensei que eu nunca tinha visto uma coisa tão linda, tão beleza. Na noite de lua, no canto do mar, eu vim da Bahia, mas eu volto pra lá. Eu vim da Bahia, mas algum dia eu volto. Então, aí vai a declaração de amor. Minha primeira família brasileira, que me emociona sempre muito. Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes, ah. Thank you.
Jetzt wirklich ganz Kleinigkeit, aber von den Menschenkindern, da stimmt die Färbung noch nicht ganz. Das klingt noch so ein bisschen französisch. Ah! Von den. Warum? Ja, weiß ich auch nicht. Keine Ahnung. Warum ein bisschen französisch? Okay. Diese Aufnahme 1932, als Menuhin 16 Jahre alt war, mit Edward Elgar am Pult, ist eine Offenbarung.